Não, isso daí foi bom, você sentir É na meu coraçãozinho pele partido. o que tu fez comigo ontem. Eu com sono, eu tô fazendo Eu isso com sono, comigo. tá vendo? Aonde? Onde? Que caixa? Vá. Que caixa, cara? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.